todos já nos cumprimentámos, mas em nome da Câmara Municipal de Nação, dar as boas-vindas a António Guto Codrim, que nos traz esta exposição, Rostos de Timor, uma exposição já com algum nome conhecido a nível nacional. E é sempre bom, são sempre bons estes momentos quando temos contacto e acesso a outras culturas. Estávamos aqui agora em Amena Cavaqueira, a ter conversas com pessoas que têm relações com Timor, profissionais, pessoais e também de lazer, e também porque de alguma forma a relação em Timor tem havido algumas conjugação de alguns fatores que fazem com que estes povos se possam unir. E tenho o Dr. António Martins, que é um terreno do nosso Conselho de TV Timor, é um estudioso de Timor, apresentou recentemente, aliás, fez duas apresentações sobre a estadia dele em Timor, o Sr. António Reis, Liga de Laços Familiares, o deputado Duarte Marques também, que já lá esteve, e de alguma forma há aqui no Conselho, pelo menos algum grupo de pessoas, uma certa vontade de conhecer um pouco mais da história do Timor e também daquilo que foi o sofrimento daquele povo, para além da ligação que a nossa terra tem, Magiolo Gouveia, que foi morto em Timor, que está enterrado, o corpo dele está em Passau, desde 2004, suponho eu, 2005, quando o então Ministro de Defesa, Paulo Portas, conseguiu-se resolver esse problema, e há alguém com raízes no Conselho de Nação. Portanto, também sublinhar esta ligação, não é só o nome que é, não é só a emoção que este sentimento existe, mas efetivamente tem-se falado muito de Timor nesta terra. E, portanto, os meus agradecimentos por aqui também, poder ter esta exposição, e faço votos para que as pessoas do nosso concelho possam vir aqui observar estas suas fotografias. E, portanto, os meus agradecimentos e a minha disponibilidade, e disponibilidade que é a Câmara Municipal de Ação, para esta sala, poder eventualmente servir para os trabalhos que irá apresentar. Muito obrigado. Eu é que agradeço o convite à Câmara de Nação para esta oportunidade de expor nesta terra tão bonita do nosso Portugal. Rostos de Timor, como eu digo, não é a minha exposição, é a nossa exposição, porque em todos os sítios que eu vou, encontro sempre alguém que já esteve em Timor, ou que tem saudades de Timor, ou que acompanhou com a luta do povo indo timorense. Por isso é que eu digo sempre a nossa exposição. Esta exposição, que é uma homenagem simples a um povo que lutou, sofreu e morreu, e que morreu pela liberdade e para ter um país e uma terra, e conseguiu. Sinto-me feliz por isto ter acontecido. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Obrigado.